and a pineapple under the sea. Abriu aqui? É. A virilha? Nossa! Aguenta aí. É mais forte? É. Estica as pernas, estica as pernas. Não, não, peraí. Calma, vai passar então. Abre o joelho no chão. Nossa, velho. Calma aí, deita assim aí, abre as pernas. Estica essa daqui, velho. Estica as pernas. Fica relaxado, seu maldade, relaxa. Fica aí, fica aí, fica assim. Relaxa a perna, Simonade. Caraca, velho. Tô falando! This is my face, covered in freckles, with the occasional spot and sun face.